Bem-vindos, entusiastas da sorte e amantes de loteria, a mais um emocionante momento em nosso canal. Hoje é o dia da revelação, o dia em que descobrimos se os números que escolhemos têm o poder de transformar vidas. Preparados para conferir o aguardado resultado da Lotofácil? Segurem seus bilhetes e emoções, pois estamos prestes a revelar os números que podem nos levar à grande vitória. Segurem suas apostas e respirem fundo, pois aqui estão eles, os números sorteados da Loto Fácil. Loto Fácil, resultado concurso 2940, hoje, sexta-feira, 27 de outubro de 2023. Confira os números. 01 02 05 07 08 09 11 12 13 14 15 20 21 24 25. Assim, encerramos mais um capítulo de emoção e esperança em nossa jornada na Lotofácil. Será que você é o próximo milionário ou alguém que conquistou uma bela premiação? Lembre-se de conferir seus números com cuidado e compartilhar conosco nos comentários as suas histórias e sentimentos. Se você ainda não é inscrito, não perca a chance de se juntar à nossa comunidade de sonhadores e apostadores. Até a próxima, que a sorte esteja sempre ao nosso lado!